No século XX nasceram mulheres que conquistaram o continente europeu através da sua fortuna, beleza, estilo, personalidade e independência. For the very first time, we had a woman who could influence them all. Quebram todas as regras. Me? Conseguem revolucionar a política, a moda, o amor e o sexo. She's unusual looking. She's sexy. Elas são princesas americanas. De segunda a sexta, na SIC Caras.